né? Então, só para mostrar como é que é feita essa troca. E aí a gente tem uma especificidade com relação principalmente ao fluxo de acompanhamento dos indígenas, né? Considerando que os indígenas eles são inseridos na população de acompanhamento do município, né? A partir da autoidentificação daquela família como indígena no cadastro único, mas considerando a organização da atenção primária, o acompanhamento ele é realizado pelas equipes multidisciplinares de saúde indígena, né? Então, que a gente coloca, claro que isso é feito de acordo com a organização local, mas o que normalmente acontece é o compartilhamento dos mapas de acompanhamento, né? Então, o município vai gerar o mapa de acompanhamento, disponibilizar para aquela equipe que vai realizar o acompanhamento, devolver o mapa, para o município registrar essa informação. Então, a diferença seria basicamente essa, e a gente traz também aqui o fluxo de acompanhamento das gestantes, né? Reforçando aí a importância do serviço de saúde em localizar essa gestante para concessão do benefício, do benefício de composição gestante, né? O BCG, e antes também, inclusive antes dessas famílias estarem incluídas no programa Auxílio Brasil, né? Qualquer gestante que compõe uma família em situação de extrema pobreza, de pobreza, né? Ela só vai ser elegível se houver na sua composição gestantes e crianças, né? E essa gestante, a Ministério da Cidadania só vai saber se a saúde localizar e informar no eSUS. Né? Então, só reforçando, a gente compartilha. A relação de gestantes localizadas mensalmente com o Ministério da Cidadania, né? Então pode existir aí, a gente coloca que a concessão do benefício, ela acontece em até 3 meses, considerando que ela pode, né, ser localizada ali pelo serviço no primeiro dia do mês, o registro pode ser realizado, né, ali na metade do mês, e no final do mês a gente compartilha essa informação com o Ministério da Cidadania para essa avaliação. Então a gente coloca aí, até para que aquela família conheça um pouco do processo, saiba quanto tempo vai demorar para, a partir dessa localização, para ela receber o benefício. Esse prazo acontece em média 90 dias, né? Então a gente coloca 3 meses, mas lembrando que a partir dessa concessão, a disponibilidade são de 9 parcelas. Então, a gente traz aqui os calendários de descumprimento, né, das repercussões, aplicação de repercussão, lembrando que existe para a possibilidade das famílias entrarem com recurso sobre esse descumprimento, né, até para justificar alguma questão que não foi ali muito elucidada ao longo do acompanhamento e do registro. E aí, reforçando mais uma vez que o papel do descumprimento ele não é punir as famílias, mas sim gerar um alerta para que essa família tenha acesso, né? O alerta ele serve tanto para a família que vem em formato de repercussão, quanto para o município, né? É por isso que a gente disponibiliza nos relatórios públicos os relatórios de descumprimento, que vão fornecer informações, né, dos motivos, né, de por que que aquela família não foi acompanhada, por que que ela não cumpriu com a sua condicionalidade a partir do momento que ela teve contato com a saúde, por que que o acompanhamento, por que que aquela condicionalidade ali não estava sendo cumprida, né? Então, a gente, por isso que a repercussão ela não tem um efeito imediato de suspensão do recurso. Inclusive, o primeiro registro de descumprimento ele vai acarretar numa advertência, né? Essa família é comunicada de que ocorreu o descumprimento. No segundo registro de descumprimento é feito um bloqueio, né? Esse recurso ele fica bloqueado como um alerta, né? Mas ele pode ser sacado no mês seguinte, junto com a nova parcela. Até para chamar a atenção, e não retirar esse benefício, né? Esse benefício ele é concedido no mês seguinte, mas chamar a atenção dessa família, de que aquela condicionalidade não foi cumprida. Somente no terceiro registro de descumprimento, que é feita uma suspensão por 2 meses, descumprimentos reiterados é que vão gerar um cancelamento. Então, a família ela só deixa de fazer parte do programa em razão de descumprimento, né, após toda essa escadinha aí da aplicação das repercussões. Uma coisa que a gente sempre gosta de reforçar, né, que eu venho falando aí ao longo da minha fala, a Tânia também colocou, a importância dessa cobertura de acompanhamento, o que que ela representa, né? Então, ela representa, na verdade, como é que os serviços, como é que a atenção primária, ela está preparada, para
para disponibilizar essa inclusão social, né, fornecer essa inclusão social aí para as famílias a partir do acompanhamento. Então, a cobertura de acompanhamento, ela representa um indicador, né, que tem como objetivo, então, monitorar as famílias beneficiárias do Auxílio Brasil com a oferta de ações básicas de saúde, potencializando a melhoria da qualidade de vida e contribuindo para a sua inclusão social. A gente tinha até o ano passado uma pactuação interfederativa, né? Então, os estados definiam metas para acompanhamento e registravam por meio do SISPACTO. Por uma questão de definição na Comissão Intergestores Tripartite, na CIT, o SISPACTO ele não vai mais existir no formato anterior, né? Então, a partir de agora, os municípios e os estados vão organizar as suas metas e definir os seus indicadores nos instrumentos de planejamento locais, né? Mas a gente reforça a importância de incluir a cobertura de acondicionalidade das condicionalidades de saúde do Auxílio Brasil nesses instrumentos de planejamento, né, para que seja feito o um monitoramento e que a gente consiga acompanhar, né, essa organização do serviço de atenção primária voltado para acolher essas famílias em situação de vulnerabilidade. Então, a gente incluiu no Plano Nacional de Saúde, na Programação Anual de Saúde, no Planejamento Estratégico Institucional, a meta de acompanhamento, que no governo federal era de 73%, e a gente está se comprometendo, então, né, e conta aí com o apoio dos municípios e dos estados, para aumentar a cobertura de acompanhamento para 80% até 2023. Então, fica aí a nossa sugestão e a nossa recomendação para que estados e municípios também pactuem metas a serem alcançadas relativas a esse indicador. Sobre o registro, então, reforçando, né, ele pode ser realizado tanto por meio do sistema Auxílio Brasil, quanto por meio do ESUS, né? Então, a gente vai conversar um pouquinho agora sobre essas limitações no processo de integração do ESUS, por que que alguns acompanhamentos não são integrados, né? A gente vai conversar também um pouquinho sobre a questão da instabilidade do sistema, que eu sei que é uma ansiedade muito grande, né, dos municípios, dos estados e também nossa, né? Então, a gente tá, né, o Sistema Auxílio Brasil, desde a segunda vigência de 2018, ele foi inserido na plataforma gestora AB, né, o que nos possibilitou a integração muito mais, aperfeiçoar essa integração de forma muito mais efetiva com os demais sistemas, né? Então, hoje o Sistema Auxílio Brasil, ele conversa tanto com o ESUS, por meio da entrada de dados, quanto com o SISVAN ao final da vigência, né? Então, a gente recebe informações. A entrada de dados do Sistema Auxílio Brasil acontece tanto por meio do próprio sistema, quanto por meio do ESUS. E ao final da vigência, essas informações não são integradas ao SISVAN, né? A gente também busca informações de registro de gestantes no SIS pré-natal, né? O SIS pré-natal, ele deixou de ser um sistema de registro da atenção primária, mas ele permanece sendo ainda disponibilizado para o serviço de média e alta complexidade. Então, apesar de um número bem reduzido de gestantes, a gente também faz essa integração com o SIS pré-natal para que, né, não seja, para que a saúde não deixe de ter o registro de nenhuma gestante. Né? Então, o eGestora AB é uma plataforma para centralização de todos esses sistemas, tem diversos sistemas de atenção primária na plataforma eGestor, e até para também ter o acesso único, né, por meio do CPF de cada usuário. Então, o eGestor, a plataforma eGestor, ele é gerenciado aqui pela Coordenação Geral de Informação da Atenção Primária, CGEAP, que fica na nossa secretaria, no Departamento de Saúde da Família, e ele tem também, além do acesso restrito, ele também disponibiliza informações públicas, né, de acesso público. Então, a gente tem os relatórios públicos, que vão disponibilizar informações consolidadas, né, claro que as informações individualizadas, pessoais, dos beneficiários, só são fornecidas por meio do acesso restrito, mas a gente reforça também, né, até com uma questão de transparência desse acompanhamento, né, como é que está a situação em cada município, em cada estado, é possível realizar esse monitoramento por meio dos relatórios públicos. O acesso restrito, então, ele é feito por meio do endereço gestorab.saude.gov.br ou então do site do Auxílio Brasil, né, e clicando em acesso restrito, vocês vão conseguir logar no sistema, no nosso sistema, site do Auxílio Brasil, auxiliobrasil.saude.gov.br, onde tem diversas outras informações, documentos, contatos, e o acesso também aos relatórios públicos, também permite acesso à plataforma gestor por meio do acesso restrito.
Sobre o cadastro, né, uma coisa que é importante da gente colocar aqui, o cadastro de novos usuários na plataforma gestor, isso é da plataforma, né, é uma questão específica não é específico do sistema Auxílio Brasil, é sim da plataforma, ele é feito a nível local, né, então não tem mais a necessidade dos municípios, né, pedirem para o Ministério da Saúde promover esse acesso. A gente compreende, então, que no município, né, que o município tem essa autonomia de identificar quem é que deve ter acesso ao gestor municipal, quem é que deve ter o acesso como técnico municipal, né? Então, esse acesso ele é feito no próprio município, não tem limite, né? Então pode ter mais de um gestor municipal. O ideal é que não seja, né? Que não sejam todos os usuários do sistema que tenham esse acesso, considerando que a gente tem aquelas informações de gestão, né? Que são gerenciadores, a vinculação de famílias, agrupamento de bairros, que é disponibilizada somente para o gestor municipal do programa na plataforma gestor. Então, o acesso ele é realizado no município, o cadastro é feito por meio do gestor da atenção básica, né? Então, quem tem o perfil de gestor da atenção básica vai poder cadastrar os usuários como gestor do Sistema Auxílio Brasil na Saúde, e os gestores do Sistema Auxílio Brasil na Saúde vão poder fazer os cadastros dos técnicos municipais ao sistema. Bom, então o que a gente atenta, né? A gente chama atenção aqui, os perfis de acessos, né? Então a gente tem o perfil de gestor municipal, o perfil de técnico municipal, quais funcionalidades vão estar disponíveis, então, ao gestor municipal, que funcionalidades vão estar disponíveis para os técnicos. Com relação à atualização do sistema, né? A gente faz uma atualização dos relatórios consolidados semanalmente. E aí, por que que acontece essa atualização semanal, né? A gente teve uma discussão muito grande aqui no Ministério da Saúde na vigência passada, em razão das instabilidades do sistema. A gente teve que olhar, né, fazer um olhar para esse sistema e observar o que que poderia ser alterado, o que que poderia ser ajustado. O que que acontece? Qualquer informação gerada em tempo real sobrecarrega muito o sistema, porque é um sistema que tem muitas informações, né? O Ministério da Saúde ele vem recebendo diversas informações a cada mês, informações do SISAB, informações de monitoramento dos demais sistemas de informação. A gente está aí com o Previne, com o processamento dos indicadores do Previne, né? Então, qualquer informação que busca, qualquer funcionalidade que busca informação em tempo real, ela sobrecarrega demais o sistema. Então, os indicadores gráficos, que era uma funcionalidade disponibilizada na vigência até a vigência passada, né, a gente teve que retirar essa funcionalidade do ar como uma estratégia para tentar aperfeiçoar o desenvolvimento do sistema, diminuir a instabilidade. Não foi suficiente, né, mas o olhar que a gente teve do DataSUS, da CGAP, é de que se os indicadores gráficos permanecessem, a gente teria mais problemas do que a gente tem atualmente. Então, hoje, a atualização dos relatórios consolidados, ele é realizado semanalmente, né, justamente por essa justificativa de que qualquer funcionalidade em tempo real sobrecarrega muito, né? Outra questão que a gente precisa observar, que o acesso ao sistema, ele vai ser inativado, né? Então, qualquer pessoa que ficar aqui era 180 dias, mas depois teve um ajuste para 90. Então, fica 90 dias sem entrar, o acesso fica inativado, e essa reativação precisa ser realizada no próprio município, por meio do gestor municipal, que vai reativar, né, os técnicos, ou então o gestor da atenção básica, que vai reativar os acessos de gestão municipal. Então, se alguém de algum município aí tentar entrar no sistema e aparecer que seu cadastro está inativado, é importante ter essa informação, né, de que automaticamente o cadastro o acesso ele é inativado após 90 dias sem entrar. E aí, essa reativação é feita no próprio sistema e é enviado um link para gerar uma senha de forma automática no e-mail cadastrado. Como é um e-mail automático, a gente só reforça, né, que vocês verifiquem caso não tenha recebido, que esteja na caixa de spam, para conseguir reativar o seu acesso. Então, a gente
tem o perfil de gestor estadual também. O perfil de gestor estadual, ele está em processo de ajuste, né? A gente estava com... Ele disponibilizava informações dos indicadores gráficos, uma vez que os indicadores gráficos tiveram que ser descontinuados, a gente está reajustando esse acesso, né, dos estados. Então, hoje o que a gente recomenda para realizar um monitoramento é por meio dos relatórios públicos, que vão disponibilizar informações estaduais e municipais, e até de região também, né, regionais e nacionais. E com relação aos técnicos, né, a gente tem tanto perfil estadual e municipal, mas o perfil estadual também está sendo ajustado, e o perfil municipal, ele consegue gerar relatórios, gerar mapas de acompanhamentos e também registrar os acompanhamentos. Acho que as competências a gente já falou um pouquinho, né, mas só reforçando, né, isso vai depender da organização da atenção primária de cada município, né. O gestor e técnico estadual, ele tem uma atribuição de monitorar o acompanhamento, então ele não tem acesso a informações individualizadas. A proposta é que os gestores e técnicos estaduais acompanhem, né, como está a cobertura dos municípios, como é que está a situação de registro dos municípios. Então, hoje o que a gente recomenda é que esse acompanhamento seja feito por meio dos relatórios públicos. O gestor municipal, ele tem acesso, além das funcionalidades de registro, mapa de acompanhamento e relatórios, aos gerenciadores, né, que são aquelas informações que organizam o arquivo inicial após o arquivo inicial, o arquivo complementar, né, todas as informações disponibilizadas no sistema antes da geração dos mapas de acompanhamento, e o perfil de técnico municipal, que vai gerar mapas, registrar e gerar relatórios. Com relação qual que deve ser o acesso disponibilizado aos profissionais de atenção primária, né? A gente reforça que isso vai depender da organização de cada município. Então, se o município, por exemplo, já tem, né, é informatizado, já tem computador em todas as unidades, acesso à internet, é possível que todos os profissionais de atenção primária tenham acesso como técnico municipal. A partir do acompanhamento, já é possível fazer o registro, né, no momento ali do acompanhamento, e não tem a necessidade de anotar num papel, registrar num papel e depois consolidar. Se o município não tem essa possibilidade, é possível, então, a gente disponibiliza os mapas de acompanhamento, que podem ser impressos, as informações para registro são, né, anotadas no mapa de acompanhamento e, em seguida, é feito o registro dessas informações no sistema. Uma coisa que a gente recomenda é não deixar todos os registros para o final da vigência, né, considerando aí, historicamente, que no final da vigência o sistema, ele tem uma sobrecarga de acessos e de informações muito maior, né? Então, a gente está sujeito aí a demais instabilidades, que podem prejudicar né, os dados dos municípios. Então, voltando aqui para a diferença dos dois perfis, né? O perfil de gestor municipal, ele tem acesso a essas seis funcionalidades, e de técnico municipal somente a essas três últimas, considerando que as três primeiras são gerenciadores que vão apoiar os municípios nessa gestão, né? Então, gerenciadores seriam essas três primeiras: agrupamento de bairros, gerenciar IAS do sistema e vinculação de famílias. A gente reforça que a única obrigatória, né, que precisa ser realizada é o gerenciamento da IAS, né? Se uma unidade, se tiver alguma alteração no QNES, se for criada uma nova UBS, uma nova unidade, mudou no QNES de número ou de nome, qualquer mudança, é importante que a nova unidade seja gerenciada por meio dessa funcionalidade, gerenciar EAS no sistema. As demais, elas servem como um apoio para o município organizar as suas informações, né? Então, para realizar a vinculação de famílias, é importante que, não é obrigatório também, mas é um apoio para os municípios conseguirem gerar mapas de acompanhamento né, com as informações de unidade e também os relatórios gerenciais por unidade, né? Então, o agrupamento de bairros também não é uma funcionalidade obrigatória, mas apoia o município nesse processo de organização. Aqui a gente tem só um detalhamento. Como a gente vai deixar esse material, não vou me ater aqui para seguir com a discussão. As funcionalidades para registro, né, os mapas de acompanhamento, a própria funcionalidade de registrar o acompanhamento de relatórios gerenciais são disponibilizadas tanto para técnicos quanto para gestores municipais.
E agora a gente vai falar um pouquinho dos relatórios, né? Os relatórios, então a gente tem chamar atenção para a diferença dos relatórios que são feitos no ambiente restrito e os relatórios que são feitos no ambiente público, né? Então, a diferença básica, né? A gente tem no ambiente restrito o relatório individualizado e o consolidado, e no ambiente público a gente só disponibiliza informações consolidadas, considerando que os relatórios individualizados tem informações pessoais que não podem ser compartilhadas, né, de forma pública. Então, o acesso é controlado por meio do CPF, que é registrado para acessar o sistema, para que seja possível, né, compreender, buscar esses beneficiários, né, e ter acesso ao registro individualmente de cada beneficiário que busca o serviço de saúde. Então, hoje, no ambiente restrito, são essas duas possibilidades. No relatório consolidado do ambiente restrito, aí uma informação super relevante é que no ambiente restrito só é possível gerar um relatório consolidado optando, né, se o relatório for por EAS ou por bairro. Não é possível gerar no ambiente restrito um relatório por município, né? Por município, ele só pode ser gerado no ambiente público. Então, às vezes, né, o município quer compreender por que que está faltando algum beneficiário quando eles geram um relatório por EAS. E a gente chama atenção para a relação, né, entre a vinculação, a importância de fazer a vinculação das famílias às unidades para a geração dos mapas de acompanhamento para os relatórios por EAS. Só é possível disponibilizar as informações por EAS, tanto nos mapas de acompanhamento quanto nos relatórios consolidados, se essas famílias tiverem sido previamente vinculadas, tá? Sobre a vinculação, uma coisa que é importante a gente chamar a atenção aqui é que a vinculação ela passa de uma vigência para outra, né? Mas, claro, a cada vigência a gente tem entrada de novos beneficiários no programa, a gente tem beneficiários que foram acompanhados na vigência anterior, né, em unidades diferentes da que elas estavam vinculadas, e esse acompanhamento ele gera vinculação também. Então, se, por exemplo, a família estava vinculada a uma unidade X e ela foi acompanhada no registro de acompanhamento, ela foi acompanhada com quinéis da unidade Y, a família toda vai passar a ser vinculada àquela unidade Y, né? Então, uma informação relevante, que é importante ser colocada aqui, é essa relação entre a vinculação e os relatórios de acompanhamento, os relatórios gerenciais e os mapas de acompanhamento. Só é possível disponibilizar essas informações quando a família já está vinculada à unidade. Outro questionamento que é muito comum da gente receber é: ah, por que que eu gerei um relatório por EAS e quando eu fui ver no relatório público, né, eu gerei de todas as unidades, eu tenho todas as unidades no relatório e o somatório dela dá diferente do meu relatório público? É porque o relatório público ele vai trazer todos os beneficiários, né, de acompanhamento obrigatório daquela vigência, e o relatório por EAS só vai trazer os beneficiários que são vinculados àquela unidade. Então, chamando atenção para essa questão, a gente reforça, né, que o monitoramento municipal, né, então o acompanhamento do município como um todo, ele precisa ser feito com esse olhar mais abrangente por meio dos relatórios públicos, né? E como é que a gente acessa os relatórios públicos? Aqui pode ser acessado tanto pelo sistema, pelo site do gestor, né? Nessa barra a lateral à esquerda, relatórios públicos, ou nesse linkzinho que tá, né, circulado aí em vermelho, selecione a opção Auxílio Brasil. O relatório público, então, ele vai pedir para que vocês selecionem o público de acompanhamento, se vocês querem apenas uma vigência ou a série histórica, e a opção pela vigência, né? Uma coisa que a gente chama atenção também é essa atualização. Então, logo abaixo de selecione as opções para consulta, vocês vão ver que tem uma data, né, da última atualização. Então, nesse printzinho aí, né, as informações foram atualizadas no dia 22 de outubro de 2021. Então, é sempre importante considerar essas datas para compreender aquelas informações que são disponibilizadas no relatório, né, reforçando que, em razão da instabilidade do sistema, a gente adotou, né, como recomendação o monitoramento por meio desse relatório público consolidado, que tem atualização semanal. É possível optar
pela geração do relatório de Informa Nacional, né, Brasil. Se vocês quiserem saber de alguma região específica, região. Se vocês querem saber de um estado, né, de forma consolidada, seleciona a opção estado, a região e qual estado. E se vocês querem saber por município, seleciona a opção município e aí seleciona região, estado e é possível escolher um município ou então é possível selecionar todos os municípios, por exemplo, do estado, né? Então as informações a serem exibidas era pode ser optada, né, feita a opção pelo consolidado das coberturas de condicionalidade de saúde, então para se compreender de forma geral como está a cobertura daqueles municípios. É possível também selecionar por motivo de descumprimento e não acompanhamento, e aí a gente reforça, né, que esse relatório de descumprimento e não acompanhamento é um instrumento para o município discutir e compreender como é que está a situação de não acompanhamento e de descumprimento, por motivo de descumprimento. Então, é possível também gerar esse relatório de forma consolidada, com a disponibilidade das informações de descumprimento. É possível também verificar quais foram as informações importadas do SUSAB e quais foram as informações importadas do CIS pré-natal. Então, selecione a opção, né? Ou cobertura de condicionalidade da saúde ou motivo de descumprimento. E é isso. Com relação à integração do SUS, né? Então, sobre esse processo de integração, a gente reforça que a gente consegue buscar informações de dois registros, né? No caso dos municípios que tem o eSUS por meio do CDS, né, das fichas, a gente tem as fichas de vigilância domiciliar e territorial e a ficha de atendimento individual. E para os municípios que têm o eSUS no formato do PEC, né, do prontuário eletrônico, a gente busca informações, então, dos registros de atendimento individual e dos registros de visita domiciliar e territorial. Esse slide aqui é super importante porque ele mostra, né, quem são os públicos que a gente consegue buscar para cada registro. Então, em razão das limitações das próprias fichas e das próprias informações, para os registros de visita domiciliar e territorial, a gente só consegue localizar informações de mulheres não gestantes. Tá? Então, qualquer mulher não gestante que tiver algum registro de visita domiciliar e territorial, que for acompanhada por um agente comunitário durante uma visita domiciliar, né, ou por algum outro profissional da equipe, que tem esse registro vai ser integrado para o Sistema Auxílio Brasil. Para os beneficiários, né? Então, para as crianças que precisam de ter o peso e a altura informado e o registro do cumprimento do calendário vacinal atualizado, e para as mulheres não gestantes que precisam ter informação do pré-natal realizado, essa integração só é possível por meio dos registros de atendimento individual. E no caso de mulheres não gestantes, a gente também busca por meio dos registros de atendimento individual. Mas só reforçando, né, que crianças e gestantes, a gente só consegue realizar a integração do eSUS quando esse registro foi feito, né, numa no, no registro de atendimento individual, quando esse acompanhamento foi realizado por meio desse registro. Quando um acompanhamento ele é integrado do eSUS, né, não é possível realizar uma edição desse dado. Então a gente chama atenção para a necessidade desse dado estar do registro estar completo, né, do peso e da altura estarem né, registrados de forma correta. Quando a gente busca informações de mulheres, né, ou de gestantes, se o dado nutricional estiver informado, ele é integrado, mas se o dado nutricional não estiver informado, essa beneficiária vai ter o acompanhamento integrado sem as informações nutricionais. E por que que acontece isso? Como a informação nutricional ela não é uma condicionalidade para as mulheres, né, a gente reforça a importância do peso e da altura estarem registrados em todos os acompanhamentos que forem feitos por meio do eSUS, para que a gente consiga aumentar cada vez mais a nossa base, né, com os dados nutricionais dos beneficiários. A gente tem feito umas discussões aqui internas com a coordenação que faz esse processo de integração para conseguir localizar o estado nutricional em outros registros, né? Então, para aumentar essa informação. Isso ainda está em processo de discussão e de implantação, né? Então, hoje o que a gente consegue é integrar os registros que tiverem com todas as informações obrigatórias no mesmo registro de acompanhamento.
né? E reforçando que a gente só consegue integrar se esses dados estiverem preenchidos durante aquela vigência. Então, durante, né, na primeira vigência, os acompanhamentos que tiverem registrados de janeiro a junho, e que forem repassados para a Base Nacional do SISAB no prazo definido em portaria, né? Então, a gente reforça a importância de manter sempre atualizado o envio de dados do ESUS para o Ministério da Saúde, de acordo com aquele calendário de envio, para que o acompanhamento seja integrado e conte para aquela vigência. Uma grande limitação que a gente tem, que a gente segue conversando com o Ministério da Cidadania, que a gente conseguiu também incluir um campo do CNS no registro de acompanhamento, é que a gente só consegue integrar se aquela beneficiária, aquele beneficiário, tiver na base do sistema do Auxílio Brasil o CNS, né? Então, a gente tinha uma limitação muito grande com relação a esse processo, a gente está trabalhando para aperfeiçoar. Na segunda vigência de 2018, a gente tinha, acho que 60% dos beneficiários só com o CNS. Hoje, a gente já está com mais de 75% dos beneficiários com o CNS integrado na base do Auxílio Brasil. Mas, para isso, a gente precisa, né, que os registros sejam feitos com todas as informações, corretas, adequadas, no mesmo registro de acompanhamento, para conseguir realizar essa integração. Bom, então, aqui eu acho que é só algumas informações que eu já falei, né? Todas as informações obrigatórias precisam estar no mesmo registro de acompanhamento, os dados precisam ser registrados via PEC ou via CDS. E caso o profissional verifique essa não integração, é possível que ele lance no próprio sistema do Auxílio Brasil esse acompanhamento, né, considerando que hoje a gente não consegue garantir que todos os registros realizados via SUS sejam integrados. Então, a gente pede o apoio dos municípios no processo de verificação se essa integração está acontecendo ou não, para garantir que todos os beneficiários tenham o acompanhamento registrado no sistema. A gente trouxe aqui as fichas de atendimento, né, a ficha de atendimento individual, reforçando aqui quais são os dados que precisam ser preenchidos no mesmo registro para garantir que essa integração aconteça. Então, aqueles dados de identificação, eles precisam ser preenchidos de forma adequada, até por uma questão de serem integrados ao SISAB, né? Então, se a gente tem ali uma inadequação entre o CNS do profissional, o CBO, se aquele INE pertence àquele CNES, né? Se aquele CNES está válido ou não. Então, esse processo, essas informações aí de identificação, né, desse registro, elas são cruciais até para esse registro ser integrado no ESUS. A gente precisa que seja informado, né, o CNS ou o CPF do cidadão nesse campo, até para a gente conseguir localizar aquele beneficiário, que o peso e a altura estejam preenchidos no mesmo registro, até porque, né, a data de acompanhamento, o peso e a altura, se não for essas três informações, a gente não consegue, né, definir o estado nutricional. Então, é importantíssimo considerar essa necessidade de ter essas três informações no mesmo registro para conseguir integrar essas informações para o SISAM e ter o cálculo do estado nutricional realizado de forma adequada. No caso de crianças, né, o campo da vacinação em dia precisa estar preenchido junto com o estado nutricional. E no caso da gravidez, é importante que seja definido que aquela gestante realizou o pré-natal, tá? Então, na verdade, acho que a gente circulou gravidez planejada, mas era para circular a DUM, tá? Dia, mês e ano. Então, ficou só, acho que na hora de transmitir aqui, pareceu que era a necessidade de ter gravidez planejada, mas não, a DUM. A gente vai corrigir antes de repassar para vocês, tá, Ronaldo? E o campo pré-natal precisa estar preenchido também para que a gente consiga integrar esse acompanhamento da gestante. No caso da ficha de visita domiciliar e territorial, além daqueles dados de identificação, é importante que tenha o CNS, né, e que no verso esteja preenchido o peso e a altura na avaliação antropométrica. Sobre o caso, né, a gente teve, né, a partir desse aumento da integração dos dados do ESUS, a gente começou a identificar algumas questões,
como, por exemplo, a possibilidade de mulheres, como a gente integra, né, informações da visita domiciliar territorial de todas as mulheres não gestantes, caso alguma gestante tenha um registro na visita domiciliar territorial, essa beneficiária que está gestante vai ser integrada como não gestante. E aí, como é que a gente corrige essa informação? Né, a partir da segunda vigência de 2019, a gente disponibilizou uma forma, né, para fazer essa correção no sistema do Auxílio Brasil. Então, vocês vão localizar essa, no caso aqui, a gente colocou um exemplo, né, da Maria. Então, a Maria, ela não estava localizada como gestante, ela teve o acompanhamento integrado do SUS, e como não é possível editar acompanhamentos integrados do SUS, ela, antes da segunda vigência de 2019, a gente tinha que orientar que o município fizesse o registro no SUS para na próxima integração verificar. Hoje é possível, por meio do Auxílio Brasil, vocês visualizarem esse acompanhamento, né? E a partir do dado do campo que está escrito, né, é gestante não, é possível vocês editarem alterando para é gestante sim. A partir dessa alteração, é gestante sim, vai abrir um novo campo, vai, na verdade, vai zerar, né? A gente não vai aproveitar aquela informação que estava registrada. O município vai poder realizar um novo acompanhamento. Então, informar novamente a data de acompanhamento e todas as informações necessárias para a gente conseguir registrar essa beneficiária como gestante. Então, essa é a única possibilidade de alterar, né, um dado que foi integrado do ESUS. A gente não chama de edição, porque vocês vão gerar um novo acompanhamento e não alterar o anterior, mas é uma possibilidade de alteração a partir, dessa identificação dessas situações que estavam ocorrendo com uma frequência considerável. Bom, gente, sobre as instabilidades, acho que a gente já colocou um pouquinho ao longo da apresentação, mas só para, né, juntar, falar novamente, a gente vem recebendo, né, muitos dados, né, é um problema. Essa é a questão da instabilidade do sistema, não é uma situação só do sistema do Auxílio Brasil, né, a gente está com diversos sistemas de informação da atenção primária com essa questão, e isso está gerando uma limitação. A gente tem ciência de que está gerando uma limitação para os municípios e está tentando discutir internamente algumas medidas para resolver. Né? Então, a primeira delas, né, a curto prazo, seria esse diagnóstico de como aperfeiçoar os sistemas, né, sem gerar tantos problemas para os municípios. Então, quando a gente recebeu a informação de que essas buscas de informação em tempo real, elas geravam instabilidade, né, tanto a busca para o relatório, para os mapas de acompanhamento, a primeira medida que a gente fez foi retirar a funcionalidade do indicador gráfico, né, considerando que essas informações estavam disponíveis nos relatórios públicos, para avaliar a possibilidade de diminuir essa sobrecarga de busca de informações em tempo real. Outro processo que a gente vem fazendo é esse aperfeiçoamento da integração com o SUS. Então, a gente vem discutindo com a CG e a AP estratégias para aumentar essa integração, né, e diminuir aí a necessidade de acessar o sistema e de registrar as informações por meio do sistema do Auxílio Brasil. Então, uma dessas medidas, né, que a gente já discutiu foi a possibilidade de localizar informações de estado nutricional de registros diferentes. Então, a CG e a AP está estudando como é que é possível ser feita essa integração, né, reforçando que o dado de peso, altura e data de acompanhamento sempre vai precisar vir de forma casada, né? Então, aquela data de acompanhamento precisa ter um peso e uma altura para a gente conseguir fazer o cálculo do estado nutricional. Além disso, estão sendo feitos também estudos para redesenho interno no sistema, discussão de novas ferramentas, né? A gente está também discutindo uma ferramenta, testando uma ferramenta para geração de mapas de acompanhamento em formato offline. Então, a gente está fazendo alguns testes, e aí, após essa conclusão desses testes, a gente vai disponibilizar, que vai ser mais uma possibilidade de reduzir essas instabilidades, né? Inclusive, compartilhamos um comunicado que a gente recebeu do DataSUS de instabilidade de todos os sistemas, né, do Ministério da Saúde. Então, só para mostrar que não é só o Auxílio Brasil, realmente é um problema maior, né, do que o próprio sistema do Auxílio Brasil. Então, são todos os sistemas da plataforma gestor, outro sistema também do Ministério da Saúde, e aí o Ministério tem buscado soluções, mas isso não se resolve de uma forma tão imediata. A gente trouxe aqui alguns desafios,
Né? Então, acho que o grande desafio é a gente resolver essa questão do sistema, né? Disponibilizar realmente para os municípios uma ferramenta que não sobrecarregue, né, os municípios, consiga mais fluidez, mais comunicação entre o Ministério e os municípios, a gente reforçar a necessidade dos dados registrados, da qualidade desses dados, né, a necessidade de ter informações aí que condizem com a realidade. Então, a gente chama atenção para dados relatados, né? Então eu vou informar o meu peso e minha altura pelo telefone. A gente não recomenda esse tipo de registro, né? É importante que a aferição do estado nutricional seja realizada por um profissional treinado, né? Tem técnicas para fazer peso e altura, né? Então que seja ali um profissional, não necessariamente só um nutricionista, né? Ou um enfermeiro, que isso pode sobrecarregar o profissional da equipe, mas um agente comunitário que recebeu um treinamento adequado, que está com o equipamento adequado para aferição desse peso e dessa altura. E a gente reforça também que a condicionalidade de saúde, ela não pode ser só reduzida, né, a pesar e medir. Então, existem indicadores que precisam ser informados para esse acompanhamento, né, ser registrado, mas a gente reforça que a proposta, né, da condicionalidade para a população vulnerável é fortalecer o vínculo entre o serviço e a família. Então, a partir daquele primeiro contato com o serviço de saúde, possibilitar que haja algum encaminhamento, possibilitar que seja que tenha um olhar integral para aquela família, né? A gente está falando de família numa situação de vulnerabilidade, a gente está falando de uma família que sofre preconceito nos ambientes, principalmente no serviço de saúde, né? Então, essa fala que a Tânia trouxe no início, ela reforça mais a nossa responsabilidade de ter um olhar para essa população, não só como só um trabalho que a gente tenha mais para realizar o acompanhamento da condicionalidade de saúde, né? Então, a proposta é avançar, a gente tem esse grande desafio e a gente conta aí com o apoio dos estados e dos municípios nessa discussão de como a gente consegue reorganizar o nosso serviço de atenção primária, o nosso processo de trabalho, para conseguir oferecer um serviço de qualidade para a população participante dos programas de transferência de renda condicionada, né? Então, essa visão reducionista das condicionalidades de saúde do Auxílio Brasil apenas para garantir que a família não tenha o benefício cortado, na verdade, ela é muito além disso, né? A gente precisa promover de fato a inclusão social a partir desse contato com o serviço de saúde. Claro, né, outro desafio que seria também a sobrecarga de trabalho na atenção primária, né, a necessidade de maiores investimentos, de reorganização do processo para que a equipe não fique sobrecarregada. A gente, né, passou aí por uma pandemia da Covid-19 que sobrecarregou os nossos todos os serviços, né, em todas as esferas aí, no município, nos estados, no governo federal também. Então, a partir dessa necessidade de olhar para essa nova organização, né? Como é que a gente consegue aperfeiçoar o nosso processo? E, por exemplo, o aperfeiçoamento da integração com o SUS é um trabalho que a gente acredita que vai apoiar os municípios, não tem necessidade mais de entrar no sistema, né? Esse seria o nosso grande sonho, mas a gente ainda trabalha com as nossas limitações. E outro desafio também seria a alta rotatividade de profissionais, equipes incompletas, o grande número de beneficiários atendidos pela equipe, né? Então, esses desafios, a gente concorda com todos eles, né? A gente reforça, mas eles foram retirados, inclusive, de um artigo que relatou, né, as narrativas dos profissionais de atenção primária frente a como realizar esse acompanhamento das condicionalidades de saúde e de vigilância alimentar e nutricional. Então, a gente queria compartilhar com vocês, né, reforçar que a gente tem trabalhado, tendo como norte esses desafios, esse avanço, e a gente conta aí com apoio, dos municípios e dos estados, porque são desafios aí que são compartilhados pelas três esferas. Agora, como, né, até para divulgar, a gente está com o curso EAD atualizado, né? Esse curso ele foi disponibilizado na plataforma Universus Brasil.
no mesmo, né, na verdade, a gente usou a mesma estrutura do curso antigo, só fizemos alguns ajustes relativos ao programa Auxílio Brasil. Na verdade, a gente reorganizou todo o conteúdo, não foram alguns pequenos ajustes, né? Então, o curso está bem legal, está bem atualizado, está com layout mais moderno. Então, a gente divulga aí, a gente está com a segunda turma. Em aberto, né? A primeira turma foi realizada no mês passado e agora, de 11 a 22 de abril, a gente está com a segunda turma. As matrículas podem ser realizadas até o dia 15, sexta-feira. Então, quem tiver interesse pode acessar e realizar sua matrícula. É gratuito, é um curso de 20 horas que vai reforçar algumas informações a respeito do Auxílio Brasil e do processo de trabalho. Né, da atenção primária voltada para esse acompanhamento das condicionalidades. A gente tem também disponível documentos e manuais no site, né, bfa.saude.gov.br, e o FAQ também, que traz algumas, também ajustado, né, o FAQ traz alguns, a gente atualizou semana passada, está com um novo FAQ disponível, então traz algumas informações referentes ao Auxílio Brasil, as condicionalidades ao sistema, então quais são os entraves, o que que funciona, por que que eu faço uma vinculação e ela não aparece no relatório, por que que eu faço um acompanhamento e essa família deixa de ser vinculada. Então tem várias informações disponíveis no FAQ. A gente gosta sempre de tratar, porque a gente usa os relatos que são enviados pelos municípios no nosso e-mail, né, até para conseguir instrumentalizar mais e disponibilizar como instrumento para apoiar os municípios. Então é só para divulgar, né? A turma 2 está aí, né? Então, com esse novo formato adaptado para o Auxílio Brasil. Então, é só acessar universusbrasil.saude.gov.br. Matrículas podem ser realizadas até o dia 15 e a turma vai até o dia 22. É isso, pessoal. Então, a gente queria mais uma vez agradecer, né, reforçar aí que o nosso papel, tanto nas três esferas, né, de forma intersetorial, é resolver essa questão do acesso, né? Então, garantir equidade para essa população vulnerável, né? A gente traz aí uma frase, que a gente deve, então, tratar igualmente os iguais, desigualmente os desiguais na medida da sua desigualdade. Né, reforçar então o nosso papel nesse processo de acompanhamento das condicionalidades de saúde. Agradecer muito a parceria do Ronaldo, toda a coordenação estadual aí de Sergipe, agradecer muito o papel que todos os municípios têm realizado, né, frente a todos esses desafios, a questão da pandemia, né, sobrecargas, dificuldades de sistema. A gente está ciente de todos os nossos desafios aqui no governo federal também, e estamos trabalhando para conseguir disponibilizar um serviço, né, um sistema e informações mais adequadas e atualizadas para todos vocês, e seguimos à disposição, né? Então, mais uma vez, parabenizo aí o Ronaldo pela organização do evento, agradeço muito o convite, né? É um prazer estar sempre conversando aqui com vocês, e é isso. Então, seguimos à disposição. Ronaldo, muito obrigada. A gente deixa também algumas referências, vocês vão poder consultar, e deixa os nossos contatos também, né? 3315 9033 9024, o nosso e-mail, que permanece sendo bfasaude@saude.gov.br. Muito obrigada.